Olá, tudo bem? Gênesis 17, verso 7, diz o seguinte: estabelecerei uma aliança entre mim e você e a sua descendência no discurso de suas gerações, aliança perpétua para ser o seu Deus, o Deus da sua descendência. Este foi o verso principal da lição que vamos conversar agora. Então, para você que estudou e quer um pouco mais de informação, ou para você que ainda não estudou e quer ter um conteúdo para conversar na sua classe da Escola Sabatina, já se inscreva no nosso canal, ative as notificações e vem, estude comigo. O tema dessa semana foi uma aliança eterna. Em Gênesis 15, verso 7, Deus inicia a conversa com Abraão, afirmando que ele foi quem o tirou de Ur dos Caldeus para lhe enviar a uma terra que prometeu. Perceba que Deus se apresenta aqui como o Senhor. Na Bíblia hebraica, a tradução de Senhor é o tetragrama sagrado que pronunciamos como Yahvé ou Javé. Muitos buscam uma forma sonora de pronunciá-lo, mas essas quatro consoantes são chamadas de guturais. E sabe o que isso quer dizer? Que elas saem da garganta, não tem um som próprio. A verdade é que não sabemos qual é o som. Assim, podemos pronunciar como Yahvé, Yahué ou Jeová. O nome Yahvé, embora apareça 6.828 vezes no Antigo Testamento, está, de certa forma, envolto em um mistério. Parece ser uma forma do verbo raiar, que podemos traduzir como ser. E, neste caso, significa o eterno, o que existe por si mesmo, o autossuficiente, ou aquele que vive eternamente. Os atributos divinos aqui são tratados de maneira a trazer esse Deus como Deus vivo, existente e presente, em contraste com os deuses em forma de pedra que só existiam na mente do povo do Egito. Deus apresenta-se ao nome ligado às suas ações. Isso não é maravilhoso? Sabe, amiga e amiga, podemos confiar em Deus porque Ele faz, Ele cumpre o que promete. Sabe por quê? Porque Ele é Deus vivo, um Deus eterno. Sua promessa a Abraão poderia ser cumprida em seus descendentes, porque o Deus que prometeu é eterno e poderia cumprir suas promessas, não importando quanto tempo demorasse. Isso não é fantástico? Isso não é maravilhoso? Já na segunda-feira e na terça, a tia trazendo os dois temas, Deus se apresenta a Abraão quando este tinha 99 anos de idade, como Deus Todo-Poderoso. Já haviam se passado 14 anos desde seu chamado em Ur dos Caldeus e ainda nada da promessa do filho. O texto bíblico não deixa claro como estava a mente de Abraão por conta deste momento. Aos olhos de Abraão, talvez a demora de Deus, podemos até inferir que Abraão estivesse pensando sobre isso. Então Deus surge afirmando que ele é o El Shaddai, que traduzimos como o Todo-Poderoso, aquele que pode todas as coisas, aquele que cumpre o que promete porque tem poder para isso. Deus se apresenta e reafirma sua promessa, mudando o nome de Abraão como prova que cumprirá o que prometeu. Abrão, que significa pai exaltado, se torna agora Abraão, que significa pai de multidões. Deus coloca em Abraão um nome que lhe lembrará suas promessas. Sempre que alguém o chamasse, chamaria o que Deus fez nele. Isso não é maravilhoso? Sabe, meu amigo e amiga, Deus tem prazer em dar sinais de sua aliança conosco. Não devemos viver de sinais ou apresentações sobrenaturais, mas quando estamos tristes e desanimados, Ele, Deus, o Todo-Poderoso, tem prazer em nos dar manifestações do seu amor por nós. Você se sente triste, abatido, desconsolado, solitário, sem fé, fraco? Fale com o Deus El Shaddai, com o Todo-Poderoso. Leia a palavra e eu lhe afirmo com certeza, como testemunho do que digo, Deus irá se manifestar a você. Peça com fé e Ele fará. Na quarta-feira, o autor da lição trabalha as etapas da aliança de Deus com Abraão. A primeira etapa ocorre em Gênesis 12, 1 a 3, e consiste em Abraão aceitar os termos de Deus. Deus não ofereceu nenhuma prova que cumpriria suas promessas, mas Abraão creu. Sabe, amados, nem sempre Deus apresenta argumentos para os requisitos dele para nós. Ele apenas apresenta o que devemos fazer e espera que façamos. Simples assim. E por que confiarmos nele? Porque confiar? Porque ele é o El Shaddai. Assim, a primeira etapa da aliança exige fé,
exige confiança na palavra e no poder de Deus. A segunda etapa ocorre em Gênesis 15, onde Deus manda Abraão cortar os animais ao meio, uma forma comum da aliança. Ao entardecer, Deus aparece em forma de tocha e fogo e passa pelo meio dos animais mortos. Essa parte de Deus passar entre meios animais era uma forma como as alianças aconteciam. Esses animais, cortados ao meio, eles eram as testemunhas da aliança. Assim, o suzerano mandava que o vassalo cortasse os animais ao meio e os colocassem uma parte de frente à outra. O vassalo, então, tinha que passar em meio a essas partes com suas mãos erguidas, dizendo o seguinte: se eu não fizer o que o suzerano me pediu para fazer, que aconteça comigo o que aconteceu com esses animais. E ele passava em meio aos animais com as mãos erguidas, falando isso para as pessoas que estavam ali. Era uma forma didática de internalizar a responsabilidade de assumir o compromisso da aliança. Sabe o que é fantástico nisso, meu amigo e minha amiga? É que Deus não manda Abraão passar, mas é o próprio Deus que passa. É Deus dizendo que ele promete, por sua própria vida, que vai cumprir aquilo que ele prometeu a Abraão. Isso não é maravilhoso? Um Deus que não depende de você ou de mim, da sua palavra ou da minha palavra, para cumprir, ele cumpre por si mesmo. Porque ele é o El Shaddai, ele é o Deus Todo-Poderoso. E a terceira etapa, então, ocorre em Gênesis 17, quando Deus muda o nome de Abraão, que expressa quem a pessoa é, para reforçar Abraão, que cumpriria sua promessa. Meu amigo e minha amiga, Deus hoje espera de nós uma fé semelhante à de Abraão. A salvação é por meio de Cristo e devemos confiar nessa salvação pela graça. Devemos crer em Jesus Cristo, crer que Ele pode nos libertar das garras do pecado e mudar a nossa vida para sempre. Na quinta-feira já percebemos que mesmo sendo Deus quem promete e cumpre, existe uma responsabilidade que está sobre os ombros de Abraão. Vemos isso em Gênesis 18, quando Deus ordena que Abraão conte aos seus descendentes tudo o que aconteceu, ensine sobre a aliança que Deus fez com eles, anuncie a vontade deste Deus, seus mandamentos e requisitos, e que adorem apenas a Ele. Amado do Senhor Jesus, digo a você que foi alcançado por esta graça maravilhosa, para você que pertence a Jesus, que foi salvo da morte, salvo da miséria, da escravidão, do pecado, digo a você, meu irmão em Cristo, precisamos anunciar sobre Deus, Ele que nos tirou das trevas e nos trouxe para a sua maravilhosa luz. Precisamos compartilhar dessa salvação. Quero lhe pedir com todo carinho que sejamos testemunhas do que Ele fez por nós. Por você, por mim. Não entremos em discussões sobre este ou aquele ponto. Isso pode acontecer, mas não agora. Agora é hora de anunciar as bênçãos do grande El Shaddai. É hora de compartilhar o amor recebido por esse Deus aos que estão no fundo do poço. E o meu sincero desejo é que Deus te abençoe e que o estudo da lição da escola sabatina seja uma forma de ouvirmos a voz de Deus, para que Ele nos aceite e nos cure das nossas enfermidades físicas e espirituais. Vamos orar? Feche teus olhos. Grande Deus, ajuda-nos a enxergar. Ajuda-nos a ver. Ajuda-nos a fazer a nossa parte. Ajuda-nos, Senhor, a testemunhar do que o Senhor tem feito por nós, mais do que ficar discutindo coisas que não levam a nenhum lugar. Grande Deus, ajuda-nos a sermos testemunhas do Teu amor e transformação. Alcança cada um. E que esta mensagem, que este conteúdo alcance o coração das pessoas que o Teu Espírito quer encontrar. Toca, Senhor, no coração de cada pessoa e o traga para mais perto de Ti, em nome de Jesus. Amém. Não se esqueça de se inscrever no canal, de ativar as notificações, de compartilhar esse link, de compartilhar esperança. Nosso próximo encontro, semana que vem. Até lá.